aí você veio vazando. Ah, pode continuar falando. É. Vai dobrar. Hein, você sabe me dizer que especial que é essa? Não, tem que olhar aqui, tem que olhar aqui. Só não sei, não. Olha, tem que olhar aqui. Olha, tem que olhar aqui. Olha lá, um topaço, um topaço. Depois tem outra volta. Olha, vem. Muito rápido.